Olá, tudo bom com vocês? Seja bem-vindo ao meu canal e vamos tocar sanfona, porque sanfona não é difícil, sanfona é fácil. Antes de mais nada, gostaria de pedir a vocês que curtissem, compartilhassem, comenta aqui se estão gostando das aulas, se estão gostando das músicas, certo? E vamos tocar sanfona. Então, pessoal, na aula de hoje trago para vocês a música Deus Me Proteja. Música de Chico César. Hoje teremos uma aula completa com essa linda música. Vamos aos acordes! Então, pessoal, essa música é fácil e vai ficar ainda mais fácil na nossa aula, certo? Ela é tocada no ritmo de xote e o tom é Ré maior. O primeiro acorde é o acorde de Ré maior, que a gente vai fazer desse jeito, ó. Lá, Ré, Fá sustenido. Depois teremos o acorde de Sol maior, que vai ser tocado dessa forma: Si, Ré, Sol. A gente vai ter nessa música o acorde de Ré maior com os baixos no Fá. O que é isso, professor? A gente vai tocar o Ré de novo que a gente fez, porém aqui nos baixos, a gente em vez de fazer Ré maior, a gente vai fazer Fá sustenido, certo? Vai ficar esse som, tá bom? O próximo acorde vai ser o acorde de Mi menor, que a gente vai fazer desse jeito: Si, Mi, Sol. Teremos também o acorde de Si menor, que vai ser tocado dessa forma: Si, Ré, Fá sustenido. Vamos ter também o acorde de Fá sustenido menor, que vai ser tocado dessa forma: Lá, Dó sustenido, Fá sustenido. O próximo acorde, pessoal, vai ser o acorde de Mi com a sétima, que a gente vai fazer dessa forma, ó: Sol sustenido, Si, Ré, Mi. E por último, teremos o acorde de Lá com a sétima, que a gente vai fazer desse jeito, ó: Sol, Lá, Dó sustenido, Mi. Vamos ver aqui agora, pessoal, como é que a gente toca essa música aqui nos baixos. Como é que a gente encontra os acordes, certo? Lembrando, o tom da música é Ré maior, o ritmo é xote e o primeiro acorde é o acorde de Ré, que a gente vai tocar bem aqui, ó. Ré, Ré maior. Como é que eu chego aqui, ó? Eu tenho aqui Dó, aqui é Sol, aqui é Ré. E aqui, ó, esse botão logo atrás é o acorde de Ré maior, certo? Então a gente vai tocar aqui, ó, Ré, Ré maior. Depois teremos o acorde de Sol maior, logo abaixo, Sol, Sol maior. Em seguida teremos o acorde de Ré maior com baixo em Fá sustenido. Como é que a gente vai fazer isso aqui? Aqui nos baixos a gente vai apenas tocar essa nota aqui, enquanto aqui no teclado a gente vai fazer o acorde de Ré maior. Depois disso, teremos o acorde de Mi menor, que vai ser tocado aqui. Mi, Mi menor. Depois do Mi menor, teremos o acorde de Si menor, que está logo acima. Si, Si menor. Em seguida, teremos o acorde de Fá sustenido menor, que está logo acima também. Fá sustenido menor. Depois teremos o acorde de Mi com a sétima, que está aqui, ó, Mi, Mi com a sétima. E por último teremos o acorde de Lá com a sétima. Lá, Lá com a sétima. Pessoal, vamos ver aqui agora como é que a gente faz o solo dessa música. Eu vou fazer bem devagarzinho e vou disponibilizar para vocês aí a imagem com as notas, os dedos e os acordes do acompanhamento, certo? Mais uma vez o solo tocado um pouco mais devagar.
Pessoal, vamos ver aqui agora como é que a gente vai fazer o solo dessa música com o acompanhamento aqui dos baixos, certo? Lembrando, aqui nos baixos a gente vai tocar Ré maior, depois Si menor, depois Fá sustenido menor, depois a gente vai fazer Sol maior, Lá maior, Ré maior. Depois a gente vai ter o acorde de Dó sustenido meio diminuto, que a gente vai só tocar essa nota aqui. A gente vai fazer Dó sustenido, Fá sustenido, maior com a sétima. A gente vai só marcar aqui, certo? E eu vou complementar com um acorde aqui. Depois a gente vai ter o acorde de Si menor, depois Mi maior, Lá maior e Ré maior. Vou fazer bem devagarzinho, vai ficar desse jeito, ó. Mais uma vez o solo, bem devagarzinho. Pessoal, vamos ver aqui agora como é que é a música cantada. Eu vou cantar aqui, certo? Bem devagarzinho. Vou fazer os acordes aqui no teclado, os acordes aqui no baixo, né? E vou dizer exatamente onde vai entrar cada acorde. Além disso, vou disponibilizar para vocês aí a imagem, que é a cifra com a letra da música e os acordes, para vocês aprenderem, né? Acompanhar aí bem direitinho. Vai ficar desse jeito. Ela começa com Ré maior. Deus me proteja de mim e da maldade. Agora eu faço Sol e da maldade. Agora eu vou fazer Ré maior com Fá sustenido. E gente, aí agora eu vou para Mi menor. Boa da bondade. Agora eu vou para Si menor. Da pessoa ruim, Fá sustenido menor. Agora eu vou para Sol maior. Deus me governe e guarde. Mi maior com a seta. Ilumine Zele. Agora eu faço Lá com a sétima. Assim, Ré maior. Aí a gente repete, né? Ré maior. Deus me proteja de mim. Sol. Ré com Fá sustenido. Gente boa, Mi menor. Aí Si menor, dá a bondade da pessoa ruim, Fá sustenido menor. Aí agora a gente vai para Sol. Deus me governe e guarde. Mi com a sétima. Ilumine Zele. Lá com a sétima. Assim, Ré maior. Depois dessa parte, pessoal, a gente vai agora para a segunda parte da música, certo? Na segunda parte da música, a gente vai tocar Si menor. Ó, Si menor aqui e Si menor eu tô fazendo aqui. Aqui eu tô fazendo uma adaptação. Eu tô tocando Si da fileira do Sol com Ré maior. Essa adaptação vai me dar o acorde de Si menor com a sétima. Então, ó, Si menor. Caminho se conhece andando. Fá sustenido menor. É tão vez em quando. Aí agora eu faço Sol. É bom se perder, Ré maior. Agora eu vou para Mi menor. Perdido fica perguntando. Si menor. Vai só procurando Mi maior. E acha sem saber. Lá maior. Agora eu vou para Si menor de novo. Perigo se encontrar perdido. Fá sustenido menor.
Deixa sem tecido, sol maior. Não olhar, não ver, ré maior. Aí eu vou pra mi menor. Bom mesmo é ter texto sentido, si menor. Sai distraído, mi maior. Lá com a sétima. Espalha bem, querer, ré maior. Pessoal, a música basicamente é isso. Depois disso, a gente vai fazer o solo da música e vai cantar o refrão lá do começo, certo? É isso aí, galera. Essa foi a nossa aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Curte, compartilha, se inscreve no canal, comenta aqui qual música você quer aprender. Comenta aqui se vocês estão gostando, se tá fácil, se tá difícil, tá bom? Lembrando, quem quiser adquirir a nossa apostila com mais de 50 músicas de forró, tudo facilitado, do jeitinho que eu ensino aqui no YouTube, é só falar comigo pelo WhatsApp que está aparecendo na tela. Quem quiser ter aulas comigo online também, é só falar comigo pelo WhatsApp que está aparecendo na tela. Um abraço apertado e vamos tocar sanfona, que sanfona não é difícil, sanfona fácil. Deus me proteja de mim, da maldade de gente boa, da bondade da pessoa ruim. Deus me governe, guarde, ilumine, zé e assim. Deus me proteja de mim, da maldade de gente boa, da bondade da pessoa ruim. Deus me governe, guarde, ilumine, zé e assim.